Surge, galera sintonizada no canal Palestra Info, pós-jogo diferente aqui, Palmeiras e Botafogo. Estive no Allianz Parque, lá no camarote Fanzone. Quero mandar um abraço pro Léo, pra Marina, toda a equipe lá do camarote que recebeu a gente muito bem de novo. E nada melhor do que terminar a noite com uma vitória, né? Lá no camarote, 2-0, Palmeiras diante do Botafogo. Inclusive eu fiz uma entrevista com o Wendel, lateral, volante, né? Que passou pelo Palmeiras durante um bom tempo, na década passada. E nessa década também, o Wendel bateu um papo comigo, vai ao ar em breve aqui no nosso canal. Então, se você de repente está vendo esse vídeo e não é inscrito, já clique em se inscrever, ative as notificações para você não perder essa entrevista que ficou muito legal com o Wendel. Inclusive, ele acertou o placar. Eu fiz a entrevista com ele antes do jogo, ele falou 2-0 para o Palmeiras e realmente se concretizou esse belo resultado, mais um, né? Mais um jogo sem levar gols. Oitavo seguido, o quinto pelo Campeonato Brasileiro e o oitavo somando todas as competições. É aquela velha história, né? Depois que o Roger saiu, não levamos mais gols e o Felipão tem uma importância grande nisso. A gente vai em busca do recorde, 12 jogos seguidos com a defesa sem ser vazada em 87. Vai ser difícil, né? Mas a gente vai tentar ir em busca, até por conta que o próximo jogo é bem complicado contra o Inter. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Mas sobre o jogo do Palmeiras, né? Destaque para o Dudu. Dudu jogou demais contra o Botafogo, aliás, ele sempre aparece nos jogos contra o Fogão, né? A gente lembra em 2016 daquele gol que ele fez, que foi um dos gols do título, né? O Campeonato Brasileiro por pontos corridos não tem uma final, mas tem várias finais, né? E uma das finais foi aquele jogo contra o Botafogo, que ele fez o gol, o cruzamento do Jesus, e ele marcou um gol de cabeça, e foi um gol muito importante na campanha do Enem Campeonato. E o ano passado, né, teve aquela despedida do Zé Roberto, né? Então, quer dizer, o jogo contra o Botafogo no Allianz Parque pode ter certeza que é um jogo especial, um jogo diferente. E eu vou destacar algumas coisas também, lógico, Lucas Lima, né? Não temos como não falar dele. Entrou no intervalo no lugar do Bruno Henrique, o Moisés recuou um pouquinho e o Lucas ficou na armação. E ele meteu dois gols, né? Foi o craque do jogo, decidiu a partida ao lado do Dudu, né? Que vou repetir, jogou demais e foram dois golaços, né? Vocês viram aqui nas imagens iniciais do jogo, os vídeos filmados aí pela Patrícia, nossa seguidora, e também pelo Gabriel, que mandou os vídeos pra gente. Teve o gol de falta, que foi o segundo, e teve o golaço de primeira, que ele pegou de bate-pronto, com assistência do Dudu, que foi o primeiro gol do Lucas Lima. Então, é um jogo muito bom no Allianz Parque. Teve o pênalti perdido, né? Não temos como não falar do pênalti perdido. O Dudu poderia ter uma nota até maior, vamos dizer assim, pós-partida, se não fosse esse pênalti desperdiçado. O goleiro Saulo do Botafogo acabou fazendo a defesa. Quinto pênalti consecutivo que o Palmeiras desperdiça. Então é um número muito preocupante, ainda mais se a gente levar em consideração que o próximo adversário na Copa do Brasil é o Cruzeiro. Cruzeiro do goleiro Fábio, né? Que pegou aí quatro pênaltis consecutivos. Pegou nessa rodada aqui do Brasileiro, pênalti do Luan do Grêmio. E pegou aqueles três pênaltis contra o Santos. Então vai ser um adversário difícil caso a gente leve para as penalidades. Mas sobre o camarote, né, mandar um abraço mais uma vez para toda a equipe. Vão conhecer o camarote Fanzone, é um camarote número 1 do Allianz Parque, e é número 1 mesmo, né? Não tem como não falar que não, porque tem tudo, né? Open bar, open food, né, você assiste o jogo do melhor ângulo possível, fica muito próximo da mancha ali, então você ouve a torcida gritando sem parar direto, né? Você entra no clima totalmente. Aliás, é isso um ponto interessante que eu queria falar, né? Como o Felipe Melo é importante para a equipe, não só dentro de campo. Porque o jogo estava se encaminhando, não digo encaminhando, mas a gente estava na metade do segundo tempo, estava 0-0, né? E aí o Felipe Melo deu uma entrada no lateral esquerdo do Botafogo, o Moisés. Aliás, o Moisés acabou expulso depois, né? Ele deu uma entrada nele bem na lateral do campo e ele ergueu a torcida, né? A torcida estava um pouco murcha ali, né? De repente imaginando que poderia terminar sem gols, né? Mas aí com essa entrada do Felipe Melo totalmente na bola, vale ressaltar, a torcida começou a empurrar e aí o Palmeiras conseguiu a vitória com esses dois gols do Lucas Lima. E a torcida teve papel fundamental. Depois desse lance envolvendo o nosso camisa 30, a torcida se empolgou totalmente, né? Dentro do estádio você consegue ter essa percepção. E outra coisa, o Everton, né? O nosso goleiro que não toma gols, né? Também é muito importante na reposição de bola. Isso é muito legal, você acompanhar diretamente do Allianz Parque também. Como ele repõe bem a bola, com os pés, com as mãos. É um fato a ser ressaltado também. Ele entrou na hora certa no time. O Jailson realmente não estava passando por uma fase tão legal. E o Everton entrou e tomou conta da posição.
Então, quero mandar um abraço mais uma vez para os nossos seguidores, né, que mandaram vídeos para a gente. Próximo jogo contra o Inter. Internacional talvez seja o jogo mais difícil da era Felipão, da nova era Felipão aí. Sem dúvida nenhuma vai ser a partida mais difícil. Vice-líder do Campeonato Brasileiro. A gente precisa vencer para tentar chegarmos próximos, não só do Inter, mas também do São Paulo, que empatou na rodada. Então, foi uma rodada muito boa para a gente. Estamos a 6 pontos do líder e nesse jogo contra o Inter teremos os desfalques do Dudu e também do Edu Dracena. Talvez os dois já até seriam poupados, né? Uma certeza que o Gustavo Gomes deve entrar na zaga, mas o restante do time a gente não sabe, né? Se o Felipão vai poupar ou não. Semana que vem tem Copa Libertadores, só que a gente já praticamente definiu o duelo, né? Lá no Paraguai contra o Cerro. Então fica a dúvida aí, talvez o Felipão dê uma mesclada, mas o time é uma incógnita. Pelo lado do Internacional, desfalque importante, o William Potker está suspenso, é um dos artilheiros do time, e também a dupla palmeirense, né? Fabiano e Emerson Santos, por questões contratuais, também não vão poder enfrentar o Verdão. Além do Guerreiro, né? Guerreiro teve uma má notícia essa semana, não joga mais em 2018 por conta do imbróglio lá do doping, enfim, a justiça lá da Suíça impediu novamente a atuação dele. Então é isso, a gente fica por aqui, um pós-jogo mais rápido hoje, pra gente semana que vem tá de volta aí. Como o pós-jogo do Palmeiras e Inter. Jogo que promete demais. É uma daquelas finais que eu citei aí no início do vídeo, né? Finais de Campeonato Brasileiro por pontos corridos. E a gente volta também em breve com uma entrevista com o Wendel que eu citei, hein? Não percam essa entrevista que tá bem legal. Beleza? Então, um abraço a todos. Até lá. Valeu!